temos que ficar mais fortes pra vencer o leão, não é, Gengar? Vou capturar um de cada tipo de Pokémon, incluindo Mew. Vamos, Zip, vamos descobrir o nosso destino. Equipe Rocket, circulando a Terra noite e dia. Tá com medo de quê? Boas-vindas ao mundo de sonhos e aventura! Agora é nossa chance de vencer! O Golking tá na área! Pikachu, choque no trovão! Legal! Vamos com tudo! Gigamax!